A IMPT é um estudo de treino personalizado, situado aqui pronto no, em Ponte Lima. O objetivo do nosso espaço é proporcionar um treino diferente do convencional, do que já existe no mercado. Procuramos ir muito à particularidade de cada pessoa. Já sabia que queria a Boxe PT, só pela referência do nome e também quando pensava abrir algo diferente, também tinha que ser com uma marca também de referência, não era para ser uma marca qualquer também para fazer essa mesma diferença no mercado. Pronto, contactei o José Carlos, disse-lhe o que é que eu queria, já depois também ter o espaço, ele também me ajudou a escolher o espaço, o que também é ótimo. E a partir daí, ele também sugeriu fazer um projeto 3D, e pronto, entregaram um projeto 3D, eu com o meu sócio também fizemos uma pequena análise, fizemos umas pequenas correções. Sim, mas sem dúvida que o 3D é uma mais-valia, não, só acho que para toda a gente que quase dá para ver na realidade, depois tirar as medidas, mandámos e o projeto foi entregue 5 estrelas.